Boa noite para você que está no ligados na LNF, o programa da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mário, galera. Peço licença para ir entrando aí no seu YouTube, no seu celular, na sua TV, você que tá no carro, tá no trânsito. O importante é estar tá com a gente. Já pega o link, manda para a lista de transmissão, manda para os amigos do futebol, manda para a turma do prédio, enche o saco até do síndico. O Importante é aqui, ó. Vem que a rodada foi sensacional e já vou começar minha tabela com meu craque, meu camisa 10, Paulinho Japonês. Muito boa noite, meu parça. Mauro, galera. Ah. Prazer novamente estar com você. Muito boa noite a todos. Quarta rodada encerrada, né? Com belos gols, resultados importantes. A LNf tá bombando e tem uma surpresa aí que o pessoal vai me colocar na fogueira aí para variar, né? Sem spoiler, Paulinho, sem... <laughs> Ó, recebemos presentinhos, viu? Então, o meu beijo carinhoso para todos os clubes que mandaram as camisas. Já vem aqui do meu lado, Paulinho. Bora. Vamos, vem, vem Pode olhar as camisas. Resumão. Quatro camisas novas. Vamos lá. A apresenta a escalação do nosso vestiário. Vamos lá, né? Primeiro lá o Taubaté. É, equipe que é nova né, na Liga Nacional, com poucas participações, buscando aí melhores colocações, né? É, fugindo do rebaixamento, inclusive, aquilo que a gente já falou. Minas, né? Minas, dessas quatro camisas aqui, o Minas em relação a cenário nacional, uma equipe mais vencedora, né? Já foi campeão do Taça Brasil, finalista de Liga Nacional, né? Em 2001, inclusive, acabou perdendo para o meu time, graças a Deus. <laughs> é, o Joaçaba, né? Joaçaba é uma equipe que tem como melhor colocação aí, se eu não me engano, quartas de final em 2021, né? Uma equipe também com, que revela muitos jogadores jovens. E o São Lourenço, né? São Lourenço também em segunda participação na Liga Nacional. Ano passado, na sua estreia, teve muita dificuldades e esse ano, até agora, muito bem invicto na competição, Mauro Galera. Vamos falar de São Lourenço daqui a pouco. Seria uma surpresa o São Lourenço? A sensação do campeonato calma, né? Seria é uma surpresa, né? Mas, por enquanto, muito bem a equipe do Serginho e é isso, né? Em cima do, da situação, é importantíssimo pontuar. Muito bem. Pode voltar para o seu espacinho no vestiário. Meu... Gostei muito da nossa paleta azul e branco, hein? Ficou legal aqui, hein? E aí, meu diretor, com licença, tá? Vou pular aqui o roteiro porque tá na hora da bronca. Alô, senhor Tofa, você disse aqui: se semana que vem não tiver a minha camisa do Magnus, pode me cobrar pro YouTube inteiro cair matando. Estou cobrando, irmãozão. Cadê a camisa do Magnus? Tem mais gente devendo camisa, viu? Alô, Corinthians, tá devendo camisa também. Quem tá devendo mais, Paulinho? Tem vários, hein? Atlântico de Erechim. Cadê Atlântico? Ó, tô de olho em vocês. Magnus, né? Aí... É, Magnus já foi já foi direto. Praia, ó, o diretor tá ali. Tá, Praia, tá aí. exatamente. Brasília estreia, Brasília, na semana que vem, tá no nosso vestiário. Santo André, né? A gente Brasília precisa buscar tá a camisa de Santo André, que já disponibilizou pra gente. É só pegar? É só pegar. Ixi, ó, começou a lista aqui, ó. Campo Mourão Cascavel, tá faltando muita gente ainda, hein? Eu quero esse vestiário aqui, quero briga de camisas. Antes da gente começar o, Morão. O, o programa, é. né? Agora, quem, quem não quem não vai brigar conosco? Quem é o nosso parceirão, o nosso danadinho, já tá com Opa. a gente aqui, ó. Conectado nesta noite conosco. É ou não é, senhor Tel José? Muito boa noite para você, Mauro, meu amigo. Paulinho, de vez em quando, meu comentarista. Agora, o Corinthians não está devendo só camisa, não, hein, gente? Corinthians está devendo futsal também. Que papelão, por enquanto, do Corinthians nesse neste campeonato. A gente vai falar bastante sobre a rodada, a gente vai falar sobre a classificação, mas muito legal essas primeiras quatro rodadas são cinco times com dez pontos. Quatro times invictos e a gente tem aí dois times que ainda não pontuaram, estão na lanterna dos afogados. A gente fala aqui direto é, do, do, do centro-oeste, da minha terra de Goiânia, e a gente vai conversar bastante sobre a quarta rodada, sobre o que vem pela frente. Vai ser bacana demais essa temporada sintoma de uma ótima temporada. O hotel, antes da gente falar do que vem pela frente, a gente preparou uma sacanagem aqui com o que já aconteceu. No nosso programa de estreia, o nosso Ligados na LNF número zero, né? Foi antes da, da, do campeonato começar. A gente montou uma tier list com o Paulinho, falando onde ele achava que estariam os clubes e tal. E a gente queria lembrar um pedacinho de como foi essa tier list. Bota na tela aí, meu diretor. Concluímos, né? Ufa! Então, ó, dá, dá um passinho para o lado aí, vou falar para você ó. que está em casa. Essa é a hora de tirar o print da sua tela e cobrar o Paulinho japonês o ano inteiro. Então, tira a print, tira a foto disso, manda pro seu amigo que tá sem internet agora que não está vendo. Ó, é agora. Essa essa é a hora do print. Manda para todo mundo <laughs> e todo mundo vem na DM do japonês depois. Ah, como assim, Paulinho? Você falou isso? Como você colocou meu time desse lado? Ele gosta disso, gente. Ele adora esse cara. Então, por favor, cobrem o Paulinho e o Ricardo também. Tá? Eu não. O Ricardo é cúmplice disso aqui. <laughs> ele faz parte, ele tá aqui, ele tá rindo aqui, ó. Yeah. Cúmplice disso aqui. Podem ser cobrados. Ah, mas ah, eu queria, se for possível, até deixar o print ali, é. porque a gente pode comentar. Porque assim. É... Precisa! Tem, tem algumas coisas ali que eu tenho razão. Não, que... eu, eu acho que você tem razão sempre. Não, Todo é, seu lado. Deixa, deixa o print ali da, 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 daquela última ali que teve a, a lista final para gente dar uma comentada ali rapidinho. Aqui, ó. Ó, vamos lá. Ó, favoritos. De baixo para cima ou de cima para baixo? Não, vamos de, de cima para baixo. Então, né? beleza. Favoritos. Jack Magnus Atlântico. Tudo certo. Tudo certo, são mesmo. Candidatos ao título. Pato, Minas, Jaraguá, Corinthians... Praia, Cascavel Vamos e Vamos lá, FBL. nessa segunda linha aí, o Pato, é, quatro jogos, três vitórias, tá bem. O Minas, né, é, começou bem, mas tá ali no meio da tabela. Jaraguá, bem, né, Corinthians, que o Theo falou, ainda não engrenou na liga, tá lá embaixo. Praia, bem, Cascavel invicto na competição, é, Carlos Barbosa invicto na competição. Até aí, Mauro, tá, tá indo bem, tá indo, tá indo bem. bem. Só, tab... só, o que, é, só o Corinthians que como distoou. já disse o Theo, o Corinthians ainda não, não exatamente mas vamos contar ó. ali ó, de nove dez equipes uma que eu tô né isso tá. e não é a culpa não é a sua é do Corinthians hein olha a tabela Campo Mourão no meio, de, <laughs> no meio da tabela Tubarão precisa melhorar a precisa melhorar Santo André tá ali brigando no meio da tabela o Juizá precisa precisar melhorar e o Foz também tá ali na zona de Tá, tá assim né do meio da tabela para baixo é. em evolução Marreco está em evolução Tá bem na competição. Isso. O Arama tá em evolução. São José? 10 pontos. E o São José é, tá no meio da tabela ali também. E Precisa o... melhorar. Já acendemos aquele alerta: falou, gente, ó, vamos lá. Blumenau, Esporte Futuro. Brasília. É, Brasília, São Lourenço e Taubaté. É, desses quatro aí, desses cinco, quatro ainda precisam melhorar. Que é o Blumenau, Esporte Futuro, Brasília e o Taubaté. E o São Lourenço está melhorando. Segue, eles seguem segue de. O hotel, a gente descobriu o que aconteceu com o São Lourenço, tá? Eles pegaram Não. esse corte aqui, pegaram essa fala do Paulinho, a, o print da tier list, todo jogo do São Lourenço eles mostram para os jogadores. Falam: Ó, oh, Paulinho falou que vocês precisam melhorar. Paulinho, a partir de hoje é Paulinho coach japonês, tá, Theo? Ó, <laughs> oh, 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 aí eu vejo três grandes erros do Paulinho, o é. Corinthians, o São Lourenço e o Açoeva. Esses três para mim ele sair foi fora da curva. Pô, Saiu mas de da 24, eu acertei 21, então tô uma média boa, né? Mas você é o Paulinho japonês, tem que ser 100%. Ora. A cobrança é forte, você vê? É, a pressão, a pressão, a pressão. Eu tô, a pressão tô, eu tô jogando com os meus argumentos aqui. Não é, não? E depois que ele bandiou, depois que ele bandiou, tem que ser 100% mesmo. Olha aí, olha aí. E, e mandar um abraço de novo, pessoal de São Lourenço. Que belíssima camisa aqui no nosso vestiário, viu? E sim, estamos torcendo por vocês. Queremos vocês lá em cima. Aliás, vocês e, e todo o campeonato, né? Porque deu uma embolada boa essa rodada, hein? Deu uma embolada boa, né? Jogos importantes, equipes é, vencendo fora de casa. E durante essa terceira, te é, dessa quarta rodada, Mauro e Théo, né? Tivemos algumas surpresas em alguns times, né? Jogadores... Sendo desligados, a derrota do Corinthians lá em, lá em Erechim também né, causou o desligamento do David Redson do Corinthians, então tivemos algumas situações aí desagradáveis durante essa quarta rodada. Antes da gente fazer esse passadão da quarta rodada, de falar um pouquinho de cada jogo, vamos falar do que a gente gosta? Vamos de top 5 golaços? se adiantado forte demais olha tá vazio o gol a batida do Kelvin gol laço Kelvin ó como vai subindo um pouquinho mais a sua marcação a equipe do esporte dela bola e para empatar Goal! São Lourenço! Biel! Ataque rápido agora da equipe do Magnus Lindo, Gol! Do Magnus! Tá jogando na base do contragolpe, 2 contra 1, ter um, chegando o terceiro que oportunidade vai pintar gol! Gol! Chegou hoje, o delegado tá mandando prender e mandando soltar lá em Foz Ele levantou o braço né André, ah. é, acredito que ele deu dois lances Olha Vai, que eu... jogada do Russo, lindo lance, que golaço! O Gol! Russo, é um golaço do Santo André Itali só golaços, hein, meus amigos? Tem, tem de tudo aqui. Tem de primeira, tem tapinha com nojo, tem rolinho e gol de biquinho. Paulista, já fez todos, né? Já fiz alguns desses aí. Golaços, né? Eu sabe que eu tenho a, a minha top o top 5 particular, né? Uhum. É, eu, assim, tem um gol do feijão também num jogo aí que ele deu uma cavadinha muito bonita também. E tem um gol do Taubaté, que passou por todos os jogadores ali no, no, no gol que eles fizeram contra o Magos, também é um golaço. Mas assim. Concordo, né? Esse gol do Kelvin aí, ó. Muito difícil, né? O goleiro pegar de primeira lá da sua área. Uma batida com bastante precisão. Belo gol aí do, do, do goleiro, né? Ó, do Kelvin. É golaço. canhoto? O Kelvin é canhoto ah, mesmo? Canhoto, porque, né? olha, pegar essa de, de canhotinha dali. Golaço, né? Muito difícil. Esse foi o gol do Biel, né, ó, No empate contra o Sport Futuro. Consegue ganhar as costas do marcador lá. Recebe a bola. que um ala pivô, né? Faz bem o papel. Dribla ali o Renato, né, pra fazer o gol de empate. Bela bola do Fabinho. Bela bola no meio de campo. Tudo feito bem ali pelo Biel. Aí o gol do Leandro Lino, né, ah. no gol do Magnus. O, tia, o goleiro, né, é, o Thiago quis sair jogando, errou o passe. O Dieguinho acha o segundo pau e o Leandro Lino, né, toquezinho nojento por toquezinho cima. Toquezinho de primeira. Esse é, pra, esse é pra matar o goleiro. O, o, o meu goleiro já tomou gol assim, Theo? <laughs> ah, já, já tomei gol assim também. Já tomei gol parecido do Kelvin, mas na minha época a gente não tinha muito essa história de goleiro linha, não. Mas às vezes você saía, né? Às vezes você saía dali e tal, mas não tinha muito isso. Mas aquele gol do Kelvin, um golaço, né? Com precisão impressionante. Nunca fiz aí, gol, não. F... Nunca fiz gol no futsal de goleiro, não e aí os outros dois gols né o gol do delegado o jogador que chegou na semana da, do jogo né e... com direito a dancinha direito, aqui é, ó com ah. direito a dancinha gol do delegado e o último gol do russo né o jogador do Santo André que para mim é um golaço né golaço. Jogada, jogada individual golaço. e assim se a gente pegar o lance todo desse gol aí o jogador do Joaçaba, ele chama né ele dá a bate a palminha tipo assim vem para cima de mim ah, ah, aí o russo vem, e dá uma ele cana, foi. E foi ele foi e fez esse golaço aí para a equipe do Santo André que venceu a primeira partida fora de casa. Vamos emendar já então nas top 5 assistências, põe na tela. Meu camisa 7 entrou e daqui a pouco vai sair. Isso, aí. aí ele faz o domínio, boa bola do Jaime, que golaço! Gol! Abre o jogo. É um time todo novo do São José. Boa bola para o Japa. Que lindo passe. Que golaço. Gol! do São José. O jogo está intenso. Olha para a bola batida. Gol! Quando eu, quando eu jogava futebol Futebol de campo Olha, olha o Mendonça querida jogada Pintou mais um Gol De Leandro Lino vulgo Jamal Tudo igual Fernando e Delegado Os artilheiros da noite Olha a bola batida Gol é do Foz Cataratas esse toque do Eric foi uma beleza. Ele que encarou a marcação, que fez o break, deu uma assistência pelo meio das pernas. O Mura deu um balaço. Foz 2, Jack 1. Um. Reconheci uma vozinha ali nos dois primeiros, hein, hein Paulinho? <laughs> é... Quem será que era o danadinho? É... Estávamos ali, né? Pelo menos nas assistências. Aparecemos! Ó, oh, vou, vou te falar que a primeira assistência era um fortíssimo concorrente a golaço. que realmente sai, é. sai golaço pra caramba, né? É. O, a assistência é. do Jaime. É, é e o, eu e o Theo estávamos juntos, né? E se a gente lembrar, né, Theo? O Malafaia tinha dado uma bronca anteriormente no Jaime, né? Sim! E aí na sequência sim. o Jaime apareceu no jogo, deu aquela assistência pro Lucas fazer aquele golaço. A assistência do Japa também, né? Muito bem, se virou do jeito que deu ali, dando uma, dando uma assistência de letra, né? nesse jogo estávamos aí duas assistências belíssimas não e, e eu acho lindo quando tem esse gol foi o terceiro que a gente mostrou que é aquele escanteio que o cara do, chega do, do pichote, chega de primeira né? parece que ele botou a bola com a mão né é. jogou assim ó vai faz filho meu deus do céu que categoria essa foi do pichote né Exato. na sequência o mendonça fazendo assistência pro leandro lino depois de uma boa jogada e no último gol do, do Foz, né, do Eric, sustentando a bola de pivô. E o passe na caneta. <laughs> o Evandro uh! veio fazer uma dobra, tomou uma caneta e o Foz fez o gol ali, o segundo gol no, no empate. Sensacional. Quando eu falo que é bom demais, que é a, a melhor liga de futsal do mundo, é por isso que eu falo, porque é verdade. E você tem todos esses jogos aqui de graça no nosso YouTube. Não tá inscrito ainda, não ativou o sininho? Para de vacilar, vai lá e faz tudo isso. Não perca nenhum jogo, porque aqui só tem jogaço, tá? Os melhores comentaristas, os melhores narradores, tá tudo aqui de graça para vocês. Vamos de passadão da quarta rodada, meus amigos? Bota aqui, meu diretor. Ai, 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 ai. Deu uma embolada, hein? Vamos começar com, com 8 a 2 Paulinho? Começa comigo? É lógico. Bora. É a maior goleada da liga até agora, né? O Moarama, que inclusive já abriu a quinta rodada ontem, teve mais uma vitória. Foi muito bem contra o Brasília, né? Que precisa melhorar. Ainda precisa, <laughs> precisa melhorar. melhorar. Exatamente. Né? O 5 a 4 do São José. O São José, é, os dois jogos que fez em casa, né? contra o Minas e contra, a Sueva vencendo os, ou, contra o Minas e a Soeva vencendo os dois, né? num jogo de viradas, onde eu, eu e o Theo estivemos juntos. O Blumenau também vencendo, né? A partida no clássico catarinense, importante, né? O Tubarão precisa melhorar. O Tubarão que ano passado foi uma grande surpresa, esse ano não engrenou ainda. Carlos Barbosa em Minas, né? O Minas em casa ainda não venceu. Dentro de casa tem quatro pontos, né? Em dois jogos, mas fora de casa acabou perdendo para o São José e perdeu também em Carlos Barbosa, que é sempre muito difícil. É, o Joaçaba, que vindo de uma, uma derrota contra o Corinthians, voltou a jogar em casa. E o Santo André, a vitória importante, primeira vitória do Santo André. Depois da troca de treinador nessa semana, aí o Ivan Gomes acabou saindo e o Sidão assumiu nesse jogo. E depois de estar perdendo por 3 a 1 virou por 4 a 3 essa vitória gigante do Pato, do, do Jaraguá para cima do Pato, né? O Pato ainda estava invicto na competição, jogava em casa, então acabou perdendo a sua primeira partida. O Paulinho, você falou rapidinho do, do Carlos Barbosa, Minas, a gente tem umas imagens e aí a gente podia certo. falar um pouquinho mais desse jogo, né? Já que foi um Vamos lá. Um, um jogaço é, e aquilo, né? Já já falamos, né? Como é difícil jogar lá em Carlos Barbosa? Difícil jogar lá. E o elenco que o Carlos Barbosa tem, né? O Mauro Itel é uma das equipes que mais investiu para esse ano, né? Trouxe muitos jogadores importantes. Trouxe o Renatinho, trouxe o Barbosinha, trouxe o Neto. É um elenco muito bom. O Samuel, né? Então, o Biet tem é um elenco muito bom na mão. E jogar em Carlos Barbosa é sempre muito difícil. Uma quadra muito boa de se jogar. Piso rápido. Todos os jogadores gostam desse tipo de piso. E o Carlos Barbosa invicto na competição, 10 né? pontos. Não, era, não, era, não, não, não me surpreende, porque é uma equipe que tem um grande investimento, uma ótima, um ótimo plantel, com margem de melhoras ainda, porque tem muita gente nova, né? Acredito que o BIE vai entrosar ainda, essa, ainda mais essa equipe. E pegou o Minas, né? Que também teve um investimento bom esse ano, mas está é, irregular ainda na competição. Mas o Barbosa, para mim, vai chegar ali para brigar nas cabeças com, com tranquilidade, Ô, Mário. É, Mário ah, Maulinho, o Mauro. Mauro e Paulinho, eu acho que o Carlos Barbosa, é, esse ano vai ser um time, para a gente colocar entre os quatro, assim, é ser um time que, para mim, disputa o campeonato. Eu, eu, eu destaco, com relação, tira Atlântico, tira Magnus, tira é, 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 o Corinthians, eu destaco o Carlos Barbosa... E o Praia, o Praia para mim faz um trabalho excelente. E o Joinville, que a gente já conhece, o Joinville sempre tá brigando e tudo. Mas o Joinville também é a mesma coisa que eu digo do Carlos Barbosa: é time para disputar o título na reta final. E Mauro, eu só, é, completando o que o Theo tá falando, concordo com o que o Theo tá falando. Assim, eu só, eu só tenho uma diferença aí, porque, é, Jeque. Jack... Atlântico e Magnus é uma equipe, são equipes mais entrosadas, né? mantiveram mais uma base do ano passado, então, então entrosamento melhor. E o Praia, junto com o Carlos Barbosa, que o Theo falou, são equipes que têm um bom elenco e além disso podem melhorar, né? porque são elencos novos e que com o passar da temporada podem entrosar mais e pode melhorar mais ainda o seu rendimento. Você falou do Praia, o diretor já colocou Campo Morão e Praia Clube para a gente falar em cima, Paulinho. É, grande vitória do Praia fora de casa, né? o Campo Morão... Que dentro da sua casa estava invicto ainda, né? Tinha ganho do Corinthians no jogo que eu e o Theo tivemos e mais um, mais um jogo que, o, que a equipe do Campo Mourão ganhou em casa. Porque iniciou, né? Jogando duas partidas dentro de casa. Mas pegou um, um Praia que vai bem, né? Vai bem na competição, fez uma pré-temporada boa. O, o Theo já destacava o Praia desde a rodada passada, sim. né? O Theo bem sim, elogiando sim. esse time do Praia. O, o Praia é, fez é, é... uma pré-temporada boa, né? Pode falar, Theo. Eu gosto muito do Praia. Agora eu quero fazer uma observação em cima é, do ginásio aí do, do, do Campo Mourão. Esse jogo foi no domingo no final da manhã. Olha essa imagem aí, ó. É, a, a, a luz do sol entra e é uma dificuldade danada para o pro, pro pessoal que trabalha com, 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 com a, a, a transmissão, o DTV, né, o diretor de TV, o pessoal de imagem, porque você escurece de um lado e você clareia de outro. É, seria legal. Que o Campo Mourão encontrasse uma solução para esse sol não penetrasse dessa forma quando o jogo for de dia. Porque quem está assistindo está aí, ó. Quem está assistindo não vê legal, sofre, né? E a gente é, está é, numa liga linda, com belas transmissões, com belos jogos. Então a gente tem que também fazer essa reclamação. A gente precisa de excelência também no palco do espetáculo. Tá certo, o recado está dado. O horário gostosinho 11 da manhã de domingo, né? Mas a luz do sol precisa nos ajudar. Senhores, estamos vendo agora Foz Cataratas contra Jeque. Mais um invicto, né, na competição. Esse jogo aí eu, eu estive fazendo, né, é, o Foz, ele teve uma estratégia praticamente o jogo inteiro, né, Mauro e Théo, de marcar no meio da quadra, inclusive, ó, em uma dessas estratégias acabou fazendo o gol, né, no desarme ali do, do Wellington e o gol do, do delegado, mas é, até a entrevista, né, do, do Ney Vitor no final, falou assim, ó, a gente jogou com o que a gente tinha, Inclusive no dia seguinte, depois desse jogo aí, a equipe do Foz acabou disp é, dispensando, né? Quatro a cinco jogadores. Então era um jogo bastante tenso, né? Um clima, um clima que estava meio tenso para a equipe do Foz e acabou ganhando um empatezinho. O Jack atacou demais, chutou muitas vezes, né, Esbarrou num pH que foi sensacional. Pegou pouco o pH esse Pegou jogo. Pegou demais, né? Mas é aquilo. É, o Jack defendia também os 100% na competição e a invencibilidade. Não conseguiu a vitória, mas conseguiu um pontinho numa quadra que é muito difícil, que é um caldeirão. Jogar em Foz do Iguaçu é muito difícil, a torcida empurra, ajuda bastante a equipe do Foz. E o Jack, apesar de não ter conseguido, segue invicto na competição e segue forte. E é uma equipe que tem um elenco para brigar por todas as competições. E já que falamos do PH que pegou pouco, tem um recadinho do PH para gente aqui. Eu sou o PH, confira agora as defesas do Foz Cataratas e Joinville. Pega ele, pega ele. É o que pede a torcedora na arquibancada. A bola lá no comando Pedro Reis. Sai o PH para fazer a defesa. Cada desarme, a equipe do Foz vibra, né? E a torcida vem junto. Vai as da galera. A torcida joga com o time. PH salva no chutaço do Matheus. Esta é a Liga Nacional de Futsal. Eu sou o Jefferson Kern. Estou com o Paulinho, o Japonês e você no melhor futsal do mundo. Vamos para o minuto final, Éder Lima, Pedro bateu o PH, salva o goleiro! É, a gente vinha de, de resultados diversos, a gente perdeu para o Jaraguá em casa, perdeu para Praia, então é o tipo de situação em que a gente às vezes se bota à prova, assim. será que a gente está fazendo o trabalho certo, será que a gente não está? O jogo de hoje era muito bom para a gente poder manter a nossa, na verdade elevar a nossa moral, e foi isso que aconteceu, a gente casa cheia, ginásio lotado, todo mundo apoiando, e o resultado a gente não ganhou, mas a gente mostrou para todo mundo que estava assistindo que a gente pode, pode mais. É sempre legal receber um time com jogadores de seleção brasileira, um dos favoritos ao título aí, dá aquele ânimo a mais para entrar em quadra, né? Não, assim, com certeza. A gente jogou contra um time, assim, é, um dos melhores do Brasil, se não for o melhor time do Brasil, com muitas peças, é, muita jogada diferente, então a gente sabia que a gente ia ter que se doar um pouquinho mais. Então eu, eu, queria, eu queria agradecer ao meu time principalmente, porque a gente passou por, por situações complicadas essa última semana e mesmo assim a gente veio aqui, empatou o jogo, jogou como fosse o nosso último jogo da vida. E agora o próximo jogo contra a Brasília... Viagem longa aí, mas as suas cataratas precisando dessa vitória fora de casa, né? Essa viagem é complicada, hein? A gente, a gente já viaja sexta-feira e já chega lá na sexta-feira mesmo, e a gente joga no sábado, mas a gente precisa da vitória. Porque é o, é o nosso, não digo concorrente direto, mas é um time que a gente precisa pontuar. Independente de ser fora de casa ou de casa. Sensacional, parabéns PH que jogasse. E Mandar um abraço para o Gustavo da Cunha, que é o repórter que estava lá em, em, em Foz. Isso. Em, em Foz? Foz. É. É isso que eu ia falar. Foi em gente... Não, estava em casa. Estava em, em casa, estava em Foz. Gustavo, muito obrigado, viu? Tamo junto, irmãozão. Theo, vida dura do goleiro ali, hein? Vida dura, vida dura agora. Foi fundamental, né? Eu, eu te... A gente pode olhar a, a, sempre o copo meio cheio ou meio vazio. Eu vejo que pela situação que vinha o Foz. O Joinville perdeu uma grande oportunidade de ser o único time com 100% de aproveitamento, é, conseguir essa quarta vitória e ficar isolado na liderança da competição. E esbarrou exatamente no PH. Né? O Foz é um time que ainda tem que se encontrar, tanto é que o Paulinho falou aí das dispensas dos jogadores. Eu acho que você dispensar depois de quatro rodadas é a prova máxima que a coisa não começou bem. É isso. É, a gente viu na entrevista do PH ali que ele falando, né? A gente enfrentou uma situação muito difícil essa semana. O clima estava tenso e aí acabaram comemorando, né? Um ponto contra uma equipe que extremamente competente, qualificada, né? E agora vai para Brasília, como a gente viu ali na entrevista, uma viagem longa para tentar uma vitória. Vamos continuar aqui o nosso, nosso passadão da da rodada, né? Ainda não acabou, ainda tem mais jogo para a gente falar. Vamos falar do São Lourenço. É, eu tô brincando com você, mas São Lourenço faz um belíssimo início de campeonato. O coach Paulinho falou: precisa melhorar estão melhorando. Estão melhorando, quatro jogos, dez pontos, né, Mauro? E assim como o Theo falou é, do, do Joinville, né? Que tinha uma possibilidade de manter os 100%, o São Lourenço também teve uma boa oportunidade, né? Jogando em casa contra uma equipe que ainda não, não venceu, né? Poderia ser, né? Nesse momento, a única equipe com 100% de aproveitamento, mas esbarrou no Esporte Futuro Guerreiro, marcando bastante forte do meio da quadra para trás. É, assim como o Morruga disse também no tempo, né? Se abdicou um pouco de jogar, porque abriu 2 a 0 e depois que tomou o 2 2x2, voltou a jogar, teve oportunidades, mas. É, o São Lourenço errou algumas bolas importantes. Ó, esse foi o gol que eu falei do Feijão, ó, que foi um golaço, né? Um belo tapa, hein? O, a equipe do São Lourenço toda na quadra de ataque. Aí o William Peru chuta uma bola que, que pega no próprio feijão. E aí, sem cobertura, né? O feijão já tava na frente, ele ganhou a velocidade. E deu um tapa, né? Um tapa ali por cima, fazendo 1 a 0 O segundo gol. A gente volta a ver o primeiro gol, ó. Golaço do feijão. Ficou nervoso, né? feijão tem 13 anos, Paulinho. Pelo amor de Deus, quantos anos tem esse menino? Ficou nervoso ali na frente do gol. O segundo gol também vai ser um contra-ataque né, da equipe do Esporte Futuro e teve uma trombada ali. ó. É, dois jogadores da equipe do São Lourenço tentando recuar, é, retorno de marcação. E aí vão se trombar ali no, no, no meio da quadra e vai somar para o Gabriel fazer o segundo gol é, da equipe do Esporte Futuro. Mas o São Lourenço empatou o jogo logo no início do segundo tempo. né. Dois gols ali, um do Claudinho e um do Biel. E depois o Esporte Futuro voltou a melhorar na partida, criou oportunidades. O São Lourenço também teve as oportunidades, né? E aí o jogo ficou um pouquinho mais equilibrado, ó. Essa foi, esse foi o um contra-ataque, ó. Teve a trombada ali de dois jogadores. Acho que é o Gui, o Gui Canhoto e o Léozinho, se eu não me engano. E o Gabriel, muito bem, né? Saiu na velocidade, fazendo o 2 a 0 Mas é, foi um jogo equilibrado, né? Com as suas estratégias, obviamente, né? O Esporte Futuro dando mais a posse de bola para a equipe do São Lourenço e acabou perdendo essa oportunidade, né, jogando em casa de tentar manter o 100% de aproveitamento, mas ganhou um ponto, ganhou um pontinho também, né, em cima do, do resultado, né? O Mário estava perdendo por 2 a 0, foi e buscar o 2 x 2. E foi a buscar dois. o 2 x 2, isso não é fácil, né? Isso não é fácil, né? Vamos voltar para para nossa rodada. Aqui que tem jogo importante que a gente ainda não falou? E só a brincadeira que o Feijão tem 3 anos, não tem, tá? Ele tem <laughs> é, é muito Deve mais ter velho. Uns 20, vai. Tem, ele é de 2003, então só eu não acho, sei se ele é. já fez 21. 23 de março, então ele já fez 21. Tá, Ariano, tá? Abraço, feijão, tamo junto. Do nada metemos as astrologias, né? Ah, por que não? Atlântico e Corinthians, seu Theo José, Corinthians precisa melhorar. Ah, é, muito, muito, muito. Eu vou dizer pra vocês, é o início de temporada horrível, né? Como disse um amigo meu outro dia, Corinthians bom nesse início de temporada só o feminino, né? Porque o futsal. E o, e o futebol de campo muito mal, né? e o Atlântico vai crescendo, né? o Atlântico vai crescendo, o Atlântico vai mostrando a, a força do campeão. Eu digo que o Corinthians está precisando tomar um choque, porque se continuar dessa forma, eu vou fazer o jogo do Corinthians contra o São José. Se continuar dessa forma, olha, pode ser uma temporada desastrosa também no futsal. Torcida do Corinthians, por que choras, né? Mas, ó, o futsal, pelo menos, de vez em quando, faz um golzinho, né? Não, tá, não tá igual o outro. Que quando... Tem um meme rolando aí, Théo. Você falou duvido, você fala, vou falar. Última vez que o Corinthians fez gol, o tio Paulo tava entre nós ainda. Brincadeiras à parte. Meu Corinthians, Deus. Corinthians Meu precisa Deus. melhorar. É, quem, tá me... quem melhorou, quem começou, mais ou menos, já está muito bem, Magnus Sonoro 7x1, né, Paulinho? Exato, né? Inclusive, é só complementando, Eu acho que. Esse choque que o, que o Theo falou já está acontecendo, né? Teve o, a dispensa do David Red inclusive, David, meu amigo, um abraço, parabéns pelo que você conquistou no Corinthians, né? Ganhou a Liga Nacional, ganhou o Campeonato Paulista ano passado. Sucesso na sua carreira, meu parceiro. É... Só para passar também ali sobre o pato, né? que também teve duas dispensas, né? perdeu o jogo e acabou sendo dois jogadores desligados, né? o G e o Everton, sobre, o, sobre isso, né? o, o Sinoê que é o supervisor falando que a equipe do Pato precisa, está, está buscando no mercado um ala canhoto e um fixo, e que tinha muitos alas destros na equipe e que resolveu é, entrar em acordo com esses dois jogadores, porque principalmente na, na posição deles tinha seis jogadores, né? Então ele pegou jogadores que estavam jogando menos e acabou fazendo esse acordo aí para buscar essas duas peças, né? um fixo e um ala canhoto no mercado. Sobre o Magnus, né, nenhuma surpresa. O Magnus era muito favorito contra a equipe do Taubaté, que precisa melhorar. Né? Inclusive, iniciou a quinta rodada ontem jogando em casa, por uma hora me perdeu mais uma. né E o Magnus era muito favorito, se encontrando na competição depois de ter perdido a primeira partida para o São Lourenço na estreia. Mas volta a falar: o Magnus também é uma equipe que, em todas as competições que entra, entra para vencer. E para a gente finalizar, eu acho que faltou falar só de um jogo que foi Cascavel 1, Marreco 1, né, senhores? Clá clássico, né? Clássico Nossa. Paranaense. O Cascavel também está invicto na competição, né? porém com uma vitória e três empates. Cascavel, que é, o, é, é outro representante do Brasil na Libertadores junto com o Magnus, mas ainda não engrenou. Né? O Cascavel, que a gente, se a gente for falar em, em Liga Nacional, é uma equipe que tem chegado entre os quatro. Durante as últimas três temporadas, mas esse ano teve muita troca, jogadores importantes foram, né? a gente precisa ver se as reposições vão ser à altura, mas nesse momento, mesmo estando invicto, está com dificuldade de engrenar. E é outro caldeirãozinho para jogar lá, é complicado, né, seu Theo? Sim, sim, Cascavel já veio com uma tradição de tempos, né? Claro, se a tradição tem tempo, e jogar em Cascavel é uma torcida que abraça muito o time de Cascavel. Eu acho que. O time mais abraçado em termos de esporte em Cascavel, qualquer modalidade esportiva, é o futsal. Eles têm um carinho muito grande pelo futsal. Eu acho que é um time também que vai crescer, é um time que vai se classificar para as oitavas. Agora, é... em cima do que o Paulinho falou, o Magnus vem na recuperação forte, né? Das duas primeiras rodadas, não apresentou um bom futsal, mas agora já tem nove pontos. É um time que vem numa recuperação forte. Eu vejo que a gente. A gente está falando isso desde o começo. Eu vejo que a gente vai ter uma, uma, uma LNF mais equilibrada dos últimos tempos. E a gente gosta pouco disso, né? Theo, antes da gente te, te, se despedir, te liberar aí para você curtir a sua noite de quinta-feira, eu quero saber como está a sua agenda. Hoje, quinta, não tem jogo, mas amanhã, você já falou, estará no Corinthians, é isso? Corinthians e São José. Amanhã eu estarei no Corinthians e São José. E na sexta-feira. É, eu estou no Brasília, Brasília jogando praticamente a vida contra o Foz, que tenta aí crescer na competição. Esses dois jogos estarei no final de semana. Esperando você, eu queria deixar um abraço muito grande para você que fez a sua inscrição no nosso canal do YouTube da RNF. Nós batemos 100 mil inscritos, já estamos com mais de 103 mil inscritos, e existem aí umas apostas internas. né? Tem gente dizendo: olha, vamos terminar essa temporada com 200 mil, tem gente falando vamos terminar com 300 mil. Eu sou da turma dos 300 mil. Buscar, vamos por mais, vamos buscar 300 mil inscritos até o final dessa LNF. Você não fez sua inscrição? Aproveite e faça agora. Então é isso aí. A gente se encontra amanhã e a gente se encontra também no sábado aqui na LNF. Ah, você é um otimista, você é sensacional, Teres. Aí, ó, vamos tentar chegar em 150 mil até o final de maio. Tem um mês aí pra gente correr atrás desses 50 mil. Acho que a gente consegue, porque aqui tem o melhor futsal do mundo. Aqui todos os jogos são de graça. Aqui tem o Tel José narrando, tem o Paulinho comentando. Uma vez por semana tem este que vos fala aqui, <laughs> tentando fazer uma gracinha, né? Uma tabelinha Vai com o Paulinho, bem. né? Então, por favor, deixa a sua inscrição, ativa o sininho, like, comentários. A gente quer o chat sempre fervendo em todas as transmissões. Théo, um beijo, meu lindo. Ótimas transmissões. Se tudo der certo, semana que vem estamos juntos. Se tiver ocupado, não tem problema, a gente se fala na rua. Não, luz. estaremos. Você, você estaremos mora juntos. aqui, ó. Está... Já, no meu coração. Já, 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 já tenho um compromisso, estaremos juntos. Pronto. Beijo, Paulinho. Abraço, Théo. Beijo, Mauro. Beijo para você, meu amigo que tá curtindo a LNF. Cuidem-se bem. Sensacional. Muito obrigado, Teo, até semana que vem. Paulinho, aquela passadinha na classificação, Bora. só para a gente dar. Falamos várias vezes, né, ao longo do programa de, de hoje. Ah, tem, tá invicto, tem tantos pontos e tal. Vamos fazer aquela aquela visão geral? Bota aqui na tela para a gente, meu diretor, por favor. Peguei de surpresa lá, né? Você vê, sacaneei o. Mudou o, o, o roteiro avela. Ah, eu, eu me antecipei, eu me antecipei. <laughs> Ó, oh, sacaneei, tá? Era para falar primeiro dos próximos jogos, depois da classificação. Mas já que mudei, vamos de classificação e depois a gente fala de próximos jogos. A culpa foi minha, Velar, me perdoa. Vamos lá. 10 pontos. Joinville, a CBF, Praia, Umuarama, São Lourenço, 9. Magnus Jaraguá, Pato Atlântico, eu falei, deu uma embolada. Deu uma embolada. Sensacional. Do primeiro ao nono, um pontinho só de, de diferença entre eles, né? E ali o Moarama se metendo ali entre os quatro, né? Lembrando que o Moarama tem um jogo a mais, que abriu a rodada ontem, mas é aquilo, né? O pessoal fala assim: ah, o Moarama tem um jogo a mais, mas já vem Já ganhou, os já garantiu o que... dele. Exatamente, isso que é importante, né? Então ali, ó, o Moarama e São Lourenço, né? Duas equipes que ano passado. O Moarama se classificou na régua ali, né? Em 16. O São Lourenço, ano passado, ficou de fora, mas por enquanto, é... metido ali, né? Entre os cinco primeiros. Obviamente for... tem muito, né? Mas se fosse hoje, decidiriam em casa o Moarama e São Lourenço. E aí a gente precisa ver, né? Ah, o restante da rodada é. com jogos bons, né? O Jaraguá, o Magnus, o Pato, essa galera aí é, toda podendo já. chegar a, a 12 pontos, né? Já vamos falar disso, então. Aquele meio da tabela ali: Cascavel com 6, aí Minas Foz com 4, Corinthians, Santo André, Joaçaba, Blumenau, Taubaté. três pontinhos, só uma vitória até agora, tá? Sinalzinho de alerta para esses, né? Sim. Precisam ganhar, precisam começar. E aí, o sinal mais do que alerta já tá apitando ali para esporte Futuro, Tubarão, a e Brasília, principalmente, que ainda não pontuaram. É, Mário, ali é assim, né? O alerta vai para muita gente ali, né? Eu acho que do Corinthians para baixo ali, todo mundo com alerta. O Corinthians agora pega o São José, mas é um clássico, é, né? Já vamos colocar os próximos jogos, então, que a gente já faz essa, essa análise juntos e consegue enxergar esse, este todo. É, é, o, o Corinthians pega o São José, é, é um dos destaques da rodada, né? É, a gente já tem aí, ó, vamos dar uma olhada ali, ó, o, ontem a gente já teve esse jogo, né, o Taubaté perdendo em casa pro Moarama, aí, ó, um jogo interessante ali que o Tubarão, precisando vencer, né, e pega o Magnus, Pedreira, né? pedreiraça, né, e ali, ó, Esporte Futuro e Blumenau, jogo importante, ó, é, confronto direto na tabela, confronto direto no, no rebaixamento, então jogo importante também. Não é só a vitória, né? É jogar o seu isso, adversário direto mais para baixo ainda. Exatamente. É, Corinthians de São José. É um clássico, né? É, o Corinthians tem um histórico muito bom contra a equipe do São José. Faz. O São José faz jogos difíceis, mas no final o Corinthians sempre leva a melhor, né? Dificilmente o Corinthians perde, mas hoje, numa situação um pouco diferente, então o clássico é sempre importante também. Minas e São Lourenço, né? O São Lourenço agora é uma partida bastante difícil, né? Contra o Minas, que dentro de casa do, é, tem uma vitória e um empate. E ali o Minas é sempre muito intenso, então é um jogo difícil para a equipe do São Lourenço. Brasília e Foz, né? O Brasília também, como o Theo falou, né? Jogando a vida ali para tentar pontuar. Mudou de treinador, né? O Zé Marcelo saiu, chegando um novo treinador no Brasília. Contra o Foz também, que teve essa situação de dispensar jogadores, também precisando vencer. Bom jogo lá, ó. Praia e Pato. e Pato, né? Eu estarei nesse jogo aí. Jogo em Uberlândia, de duas equipes que estão lá em cima na tabela. Praia e o Invicto, o Pato com uma derrota. Jaraguá e Joaçaba, também clássico estadual, né? sempre importante. A Soev e Cascavel, né? a Soeva voltando a jogar em casa, contra um Cascavel invicto, porém não também na competição, a Soeva precisando vencer. Santo André, que vem, dá uma vitória fora de casa importante contra o Atlântico. Pegando o elevador que, e. Que tá voando, e subindo acabou bem, de bater né? o Corinthians. O Marreco que tá fazendo uma boa campanha até agora contra a Invicta CBF. O Marreco em Francisco Beltrão sempre muito forte também. E o e Campo o Jack, Mourão tem uma parada uma duríssima. Parada dura, né? é, que é pegar o Jack lá em Joinville. Já se enfrentaram em, em playoffs, né? O Jack acabou passando, mas assim, ó. Por muito pouco a equipe do Campo Mourão não, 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 levar, não levaria né? aquela, aquela eliminatória. Uma situação. No final do jogo, que o jogador do, do, do Campo Morão acabou perdendo um gol que poderia ter matado, e o Jack, em coisa de dois minutos, acabou virando o jogo. Mas, obviamente, situações diferentes hoje. O Campo Morão com uma, uma, um elenco melhor do que o ano passado. Mas o Jack, né? inclusive, a gente falou com o PH ali: o PH falando, pô, é uma das melhores equipes, se não a melhor. Para mim, é o melhor elenco do Brasil, a equipe do Jack. E lembrando que todos esses jogos, todos, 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 estão no nosso canal do YouTube. Todos de graça para você. Então, não se inscreveu ainda? Se inscreva lá no YouTube para não perder nenhum lance dessa quinta rodada. E, e sabe o que tem no nosso canal também? Hein, seu Paulinho estreou Billy na Estrada. O primeiro episódio já tá lá no nosso canal do YouTube. Então, se você ainda não viu, aproveita que hoje quinta-feira não tem jogo, lição de casa. Acabando aqui o ligado no LNF, já vai no canal e dá play no episódio 1 do Billy na Estrada, que tá sensacional. Olha um trechinho pra vocês. Salve rapaziada do canal da LNFTB, tudo certo com vocês? Olha aqui. O tá. posto, lembrei que eu não Bom, tinha tchau, né? reservado o hotel. Aí tá. Opa, posto. Ele aqui no, no Cascavel não? Não, nem no Cascavel. Certeza? Com certeza. Então tá certo. Né? Ele é o Paulão. Como tá? Pisando o Paulo. Maneiro, maneiro. Mas nós viemos pra outra coisa, nós viemos pra futsal. Passado. Aí, tá vendo? É isso. Tá muito legal, Billy. Parabéns, tá sensacional assistir o primeiro episódio ontem. Um grande abraço para você e já quero saber qual é o próximo clássico que você vai visitar, hein? Quero muito Billy na estrada, hein? Quantas histórias, né, Paulinho? Quantos torcedores icônicos que ele vai encontrar? Quantos clássicos, quantos caldeirões que vai ter por aí nessa liga, né? Com toda certeza, com tanto de jogo bom que a gente tem, né? O Billy vai poder escolher e é um personagem, né? A gente viu ali as crianças. O futsal não pode perder isso, né, Mauro? É muita família, as crianças gostam dos seus ídolos ali e o Billy vai poder aproveitar e desfrutar de tudo isso aí. E a gente vai desfrutar dessa sua presença na transmissão? Estará em quais jogos mesmo? Só lembrando Ah, eu posso quem pegar em casa. aqui rapidinho? Ah, né? tem. Do, tem 20 jogos que o Paulinho vai fazer, ah, vai aqui, morar ó, aqui, ó. Vai rapidinho. morar no estúdio. <laughs> Já deixei aqui na, no pente para não demorar. Pronto. Tubarão e Magnus. Boa. Praia e Pato, e Joaçaba, Santo André e Atlântico e Jeque Campo Mourão. Então, além de jogaços, quem assistir essas partidas aqui na LNF ainda vai curtir. A presença deste craque, que é meu parceiro Paulinho japonês. É aquilo, né? Meu nome é Trabalho e você é muito bem-vindo, né? Tanto para os elogios, as críticas também em cima do. Do tier list lá. Tier não, list. não esqueçam de cobrar o Paulinho, hein? Vamos fazer depois um apanhado disso, a gente vai falando ao longo da temporada inteira, tá? Vamos lembrando. Vamos lá. Mas eu confio no Paulinho, acho que é aquela análise séria, a chance de, de acerto no final é muito grande. A gente viu aí, né? De 24. 21 times estão exatamente onde você falou que estariam. É isso. Pô, me passa os números da Loto Fácil aí, porque são 25. <laughs> se você acertar 21, já dá para tirar um dinheiro. É, se eu fosse tão bom assim, eu já tava milionário também. <laughs> Paulinho, recadinho final. Seu salve, seu tchau, seu abraço. Ah, ligados na LNF toda semana, você é muito bem-vindo. A quinta rodada já começou e você acompanha tudo com a gente aqui, como o Mauro falou. Deixa a sua inscrição, vamos chegar a 150 mil, depois para 200 e no final na finaleira, nosso objetivo final de 300 mil inscritos aí no YouTube da LNF. Vamos deixar essa meta em aberto. Quando a gente Isso. atingir, a gente dobra ela. Semana que vem tem mais Ligados na LNF o programa da melhor liga de futsal do mundo. Não vacila, se inscreve no canal, segue a gente no Instagram, manda salve, manda DM pro Paulinho cobrando ele. E semana que vem a gente está aqui. Tchau!